Raquel. É só bem? Bem, obrigada. Estão aqui os papéis da sua nova casa. É só assinar. Ok. Exatamente. Caneta. E aqui tem o seu cheque. É melhor conferir. Está certo? Muito obrigado. E cá tem a chave da sua casinha. Obrigada. E desejo-lhe as melhores felicidades. Ai, um bom dia. Bom dia. Tem telefone? Desculpe.
Mas esse tem telefone? É que eu precisava fazer uma chamada. Tem telefone? Desculpe. Posso fazer uma chamada ou não? Desculpe, não me está a ouvir. Tem telefone ou não tem? Eu gostaria de fazer uma chamada. Tenho umas vistas fantásticas. Acho que vai ser um investimento da minha vida. Tem tudo bom. É uma casa fantástica. Tenho a varandinha lá em cima, consegues ver tudo cá para baixo. É uma casa porreira. A ver que não se arrepende. Trouxe cheque? Trouxe sim, senhor, conforme combinado. Agora acordado. Exatamente. Cá está. Esta é a minha da sua casa. Desejo-lhe as melhores felicidades. Muitíssimo obrigado.